Durante vários séculos, os diferentes calendários litúrgicos entre as igrejas cristãs do mundo ocidental e oriental impossibilitam a coincidência com a celebração da Páscoa da Ressurreição. Este ano é um deles. Enquanto a Igreja Católica Latina já celebrou seu domingo de Páscoa no dia 1º de abril, as igrejas orientais estão se preparando para celebrar os eventos da Semana Santa. Também por essa razão, as ruas da Cidade Velha de Jerusalém estão cheias de peregrinos de todos os cantos da terra. Esta é a primeira vez que visito Jerusalém e estou muito feliz. Cada lugar arqueológico em que estou me faz pensar em passagens bíblicas. Eu visitei Jerusalém em 2014 e esta é a minha segunda vez aqui. É um sentimento maravilhoso, é uma grande bênção para mim andar na Terra Santa. Esses lugares sagrados são cheios de maravilha e beleza. Alguns dos meus conhecidos me pediram para rezar por eles, acender algumas velas. Estou aqui também para isso. Não consigo descrever meus sentimentos. Neste ano, resolvi viver a Semana Santa somente na Igreja do Santo Sepulcro e não quero visitar nenhum outro lugar. No dia 5 de abril, dezenas de peregrinos se reuniram na Praça da Basílica do Santo Sepulcro para celebrar a Quinta-feira Santa. Os greco-ortodoxos participaram da Santa Missa presidida por Teófilo III, o patriarca greco-ortodoxo de Jerusalém, na Capela de São Tiago o Justo, junto à Igreja da Ressurreição. Muitos comemoraram a última ceia de Jesus Cristo com seus discípulos e o início da paixão. Depois da missa, bispos e sacerdotes do patriarcado deslocaram-se para a Praça da Basílica do Santo Sepulcro, além de muitos fiéis, para iniciar o rito do lava-pés, no local montado para a ocasião. O patriarca repetiu o gesto que Jesus realizou com seus discípulos, com os 12 sacerdotes da confraria do Santo Sepulcro, e assim recordou suas palavras: "Eu vos dei um exemplo, para que façais assim como eu fiz para vós." Um gesto humilde que convida os presentes a identificarem-se na esperança dos discípulos de Jesus durante a paixão, morte e ressurreição. Esta é a primeira vez e agora eu quero voltar à Terra Santa a cada ano, porque é uma grande bênção estar com Cristo nos dias de sua paixão e crucificação. Estou muito comovida e sinto que estou com Ele, nos mesmos sentimentos de tristeza que experimentou.